indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Some seats are packed for preferred passengers. Please respect the rights. Estação Terminal Aeroporto de Guarulhos. Acesse a transferência gratuita para o Aeroporto Internacional de Guarulhos. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o comando de trem à plataforma. Aeroporto de Guarulhos Station. Exit for the left side of the train. Let's avoid. May find the gap between the train and the platform.